Capítulo 21. Não cobrar por ensinar. Se todos os estudantes compreendessem que não existe nem atividade nem consciência maior que a própria prática da presença Eu Sou. Não importa qual dos canais entre os muitos que o homem utiliza, nem importa qual dos ângulos da verdade se está manifestando. Todos levam, afinal, a este que vós tendes o privilégio de conhecer e usar agora. Já sabeis que todo conhecimento é inútil se não praticado. Vós que praticais a atividade Eu Sou, já sabeis e sentis a grande diferença que existe entre ela e todos os outros canais que se conhecem no planeta. Quando o estudante pronuncia Eu Sou, com sentimento e conhecimento da verdade, está pondo em atividade física e visível a presença e o poder de Deus, que é Eu Sou. E isto é totalmente diferente de todo outro costume e prática, de toda outra afirmação que jamais se formulou em palavras. Quer dizer, não existe nenhuma outra expressão que tenha o poder do Eu Sou para cumprir qualquer propósito, sempre que seja usada com atenção consciente. Por isto, o Mestre Jesus acrescentou-a às suas mais importantes afirmações, e se os estudantes comparassem e meditassem nas afirmações que fez Jesus, compreenderiam a plenitude do que acabo de dizer. Tenho que adverti-los que em nenhum momento deve algum instrutor cobrar dinheiro por estes ensinamentos. Os discípulos podem dar as oferendas amorosas que desejarem. Porém, o pagamento como obrigação fecha a porta imediatamente, já que a atividade Eu Sou está regida por uma faceta da lei divina que terei de explicar-vos algum dia. Neste momento, por mais amorosos que sejam vossos desejos, não vos é possível entrar na radiação do círculo interior. Os irmãos que estão recebendo este ensinamento passaram 30 anos em um difícil e intenso trabalho de preparação para poder efetuar este trabalho. O círculo eletrônico dentro do qual atua esta radiação está ajustado em forma muito especial, e para poder incluir outros seres humanos teria que ser reajustado e transformado. Cada pessoa tem sua própria radiação e ação vibratória, e por mais bela que seja a radiação nova, levar-se-ia alguns anos para adaptá-la. E este mecanismo indivisível, ainda que poderosíssimo, é também mais delicado que o mais tênue véu. Outra advertência que devo vós fazer, a propósito da radiação da atividade Eu Sou, é que nenhum estudante ou instrutor deve transmitir este ensinamento àqueles que não estão ainda nesta radiação. E não queremos que alguém seja tão infeliz que lhe ocorra pensar que está autorizado a divulgar este ensinamento quando ainda não recebeu autorização para isto. O instrutor ou discípulo que pratique a atividade Eu Sou, com sentimento profundo e com sinceridade, não terá jamais que comercializá-la. Lá que o Eu Sou converterá o praticante em um ímã invencível de opulência divina. Todo aquele que conscientemente diga Eu Sou a onipresente e ilimitada opulência do Pai para meu uso, ainda que a princípio não tenha plena compreensão, cedo ou tarde poderá comprovar a plena verdade e poder que essa afirmação encerra. Eu sei que para o indivíduo o sustento é a primeira importância, porém na terra o dinheiro é fugaz, como as areias movediças. Até que se aprenda a praticar a atividade Eu Sou consciente, comprovar-se-á, então, que a provisão é ilimitada, seja de dinheiro, amor, compreensão, luz ou iluminação. Recebei, pois, a convicção que vos estou irradiando, para que a useis com inabalável consciência. Isto vos dará a libertação de toda limitação financeira.
outro dado que eu hesitava em vos dar, ainda porém, vosso empenho obrigou-me a esclarecer. É que sabendo que a presença eu sou, que nestes momentos está expondo em movimento, é a mesma na Terra, em todo o universo, e que ela mesma é a que vos dá o poder e a inteligência para formular decretos, e está atuando em todas as partes igualmente. Sabei que em tudo que envolve vossa atenção consciente, ela age, não é só em determinadas circunstâncias que vos afligem. Envio-vos isto com uma radiação especial, para que a possais usar com toda confiança. O estudante tem que fazer esforços conscientes para manter sua mente em paz, de modo que o poder interior flua sem obstrução e possa realizar seus desejos. Quando no colégio vos davam um problema de matemática para poder solucioná-lo e também os meios para isso, se a princípio não conseguistes resolvê-lo, tinhas que continuar até que saísse tudo corretamente, não é assim? E se encontrasseis dificuldades na operação, perguntais à vossa mestra. O mesmo acontece com os ensinamentos que vos dou. Continuai aplicando as regras que já conheceis, até que sejam realizados vossos desejos ou necessidades. Quando fazeis uma afirmação baseada no eu sou, não podeis falhar, desde que vossa determinação não vacile. Um grande consolo e um grande alívio é o seguinte: quando há presença eu sou, se pede luz, amor, sabedoria, poder ou iluminação. É impossível abrigar um desejo ou intento egoísta. Uma coisa não combina com a outra. E eu sou elimina a forma negativa. O mais importante para todo indivíduo é chegar a ancorar-se na magna presença e sempre ser fortificado por ela. Já que se está valendo de uma inteligência, um amor e um poder tão grandioso, pondo-o em ação, este atua primeiramente neles mesmos. Quase todos os estudantes sentem um impulso de ensinar antes de terem fortalecido mentalmente o suficiente e se encontram, então, com obstáculos que não sabem dominar. Desanimam, sofrem depressões e se retiram do ensinamento, defraudando o maravilhoso trabalho que poderiam ter seguido. A grande presença Eu Sou organiza tudo isto, se é invocada. Requer-se enorme fortaleza para não se deixar envolver. Nada vos pode dar fortaleza e levar-vos ao êxito completo em vossa atividade exterior do que o uso consciente de vossa presença Eu Sou. Colocai-vos inflexíveis contra tudo o que tente vos dissuadir. Contra a interferência dizei: eu sei o que faço e o que estou fazendo. Meu Eu Sou me guia e fortalece. Às vezes terei que dizer coisas muito fortes para cortar a interferência, porém não vos deixeis dominar por ela. O uso da presença impede que se desenvolva algo desequilibrado. Por quê? Porque Eu Sou é o perfeito equilíbrio. É o poder, é a inteligência, é o amor que governa toda a perfeição. Só a sua menção e atividade abriga ao equilíbrio. A ordem Eu Sou é a atividade daquilo que já existe, obrigando-a a aparecer no exterior. Há várias pessoas que, se usassem a frase poderosa de Jesus, eu sou a ressurreição e a vida, continuamente acenderiam seus corpos físicos com toda certeza. Não se pode usar as palavras eu sou seguidas do desejo de uma pessoa, sem comunicar-lhe o poder de se manifestar. Jesus veio por sua própria vontade ensinar aos discípulos a forma como ele dominou o último inimigo. Há duas coisas que retardam o adiantamento de um estudante. Uma é quando o esposo ou a esposa não está de acordo com os esforços do seu cônjuge. A outra é a sugestão dos outros. Vós tendes vossa presença Eu Sou
que é uni-inteligente, de modo a vos tomar impermeável a toda sugestão, boa ou má. Algum dia consagrarei uma prática inteira ao sábio manejo das coisas psíquicas, astrais, lunares, psiquismo, etc. Não existe uma pessoa em 10 mil que compreenda que o despertar da clarividência não é espiritual. Quando se começa a ver no plano psíquico, só se está usando a vista física, porém algo expandida sem que o saiba. Isto é tudo. No plano psíquico, também se recebem sugestões que oferecem um mínimo da verdade, o suficiente para despertar o interesse da pessoa até que as forças psíquicas daninhas se apoderem dela. Isto pode ocorrer pelo fascínio do fenômeno. Porém, só se deve evocar a atenção na presença Eu Sou, e esta o tira dali, e o ancora plenamente no plano espiritual e na presença Eu Sou. Quando as pessoas entram no plano psíquico, tudo se distorce. Não se obtém nenhuma prova definitiva da verdade e se faz confusão na mente. As entidades do plano psíquico começam a profetizar e, às vezes, a elogiar. É o que primeiro fazem. Buscam colocar as pessoas sob seu domínio. A salvação está em que nada se pode opor ao mensageiro da luz. E todo aquele que trabalha na presença Eu Sou é mensageiro da luz. Irradiação. Aqueles que se lhes opõem recebem a reação que a luz rechaça tudo o que não é igual a ela mesma. Começai sempre dando vosso grande amor e vossa adoração à vossa própria presença Eu Sou, e depois às entidades de luz que vos podem ajudar. Segui com firmeza no vosso Eu Sou, sempre com a consciência de que Eu Sou a vitoriosa presença em qualquer coisa que eu deseje. Eu sou a presença em toda a ordem que dou, cumprindo-a, preenchendo-a, etc. A impaciência, a perturbação, o mal-estar de ânimo, a pressa, são estados mentais que impedem a obtenção daquilo que queremos. Nenhuma criação humana, nenhuma ignorância de outras mentes, mesmo quando são dirigidas a vós pessoalmente, tem o poder de perturbar-vos. Se algo disto vos confunde, dirigi-vos à vossa presença Eu Sou e pedi discernimento para saber claramente o plano a seguir e como deveis qualificar a circunstância. Este canal deve conservar-se limpo e puro. As imagens dos mestres devem ser consideradas sagradas para o estudante. Recordai a antiga máxima: saber, ousar, fazer e calar. Nota de Connie Mendes. Saber é conhecer a verdade. Ousar é empregar a fé. Fazer é proceder da melhor forma que sabeis. Calar é manter silêncio a respeito de vossos tratamentos, vossos desejos e vossas necessidades, e com respeito a vossas manifestações, que não são conhecidas por vós. Quando os estudantes começam a discutir e comentar em frente a outros que não são afins, o que está em escala inferior do saber, dissipam a força e dão mau exemplo. O indivíduo inconstante pode fazer mais dano em uma hora que tudo o que possais imaginar.